Olha, pessoal, estamos acabando aqui a visita ao Centro de Referência da Pessoa com Deficiência em Irajá. Vocês viram um equipamento fantástico que está fechado. 300 famílias eram atendidas aqui. Os trabalhadores e funcionários aqui estão sem receber salários há mais de 6 meses. Isso é inaceitável. Então, primeiro, eu estou aqui como vereador fazendo meu papel de fiscalização. Mas queria chamar você a entrar nessa batalha, participando de um abaixo-assinado pela reabertura imediata desse centro de referência e pelo pagamento do salário dos trabalhadores. Pessoal, esse aqui é o centro de referência da pessoa com deficiência. Olha a estrutura. Uma estrutura fantástica. Mas está fechado. E o pior, os funcionários aqui, trabalhadores, estão 6 meses de salários atrasados. É um desrespeito com essas famílias. Isso aqui mostra o... Isso aqui, ó, é o portão principal. Está quebrado, não abre. As famílias, para entrar aqui, têm que ir pelo outro lado, dar uma volta e entrar por trás. Olha esse equipamento aqui, cara. Esse aqui é um equipamento incrível de musculação para cadeirantes. É um material do primeiro mundo. Olha aqui. Isso aqui, eu falo, tapete fogal, costa. Isso aqui é musculação para cadeirante. É triste ver um equipamento como esse não atendendo a população. E o mais grave, pessoal, eu quero chamar a atenção. Não pode haver desrespeito com os trabalhadores. 6 meses de salários atrasados. Eu vou procurar a secretária, já conversei com a secretária, Helena Werneck, que é uma pessoa que eu entendo que é uma pessoa bem intencionada. Vou atrás de falar com o prefeito Eduardo Paes. Nós vamos fazer uma audiência pública no próximo dia 15, mas nós estamos começando uma grande campanha de abaixo-assinado aqui pela reabertura imediata desse centro de referência da pessoa com deficiência em Irajá. Esse equipamento incrível. 300 famílias eram atendidas aqui. E também nesse abaixo-assinado, estamos exigindo o pagamento de salário dos trabalhadores. Trabalhadores, pessoal, que sobreviveram nesse período com ajuda, cestas básicas. Imagina, você está 6 meses de atraso no salário. Como é que se explica uma coisa dessa? Então vamos em frente, porque nós não podemos deixar um equipamento importante como esse continuar fechado e as pessoas se prejudicando. Então venha para essa luta com a gente também. A gente vai abrir esse centro de referência da pessoa com deficiência.